pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje vamos falar sobre um dos felinos mais incríveis das Américas, a onça-parda, também conhecida como puma ou suçuarana. A onça-parda é um felino nativo das Américas e possui uma aparência majestosa. Ela é o segundo maior felino do continente, ficando atrás apenas da onça-pintada. Os machos podem chegar a medir até 2,4 metros de comprimento, incluindo a cauda, e pesar cerca de 68 kg. As fêmeas são um pouco menores. A onça-parda é uma espécie extremamente adaptável e pode ser encontrada em uma variedade de habitats, desde florestas tropicais a desertos. Ela está presente desde o Canadá até a Patagônia, incluindo os Estados Unidos e a América Central. No Brasil, é possível encontrá-la em várias regiões, como a Amazônia, o Pantanal e a Mata Atlântica. A onça-parda é um predador solitário e possui uma alimentação bastante diversificada. Ela é capaz de caçar animais de porte médio, como veados, capivaras, porcos do mato e até mesmo alguns animais domésticos. Além disso, pode se alimentar de roedores, aves e até mesmo de insetos, caso necessário. A onça-parda é conhecida por sua habilidade de saltar e escalar árvores com destreza. Ela é um animal bastante territorial e demarca seu território com arranhões em árvores e marcadores de cheiro. Apesar de ser solitária, a onça-parda não é agressiva, a menos que se sinta ameaçada. Ela é mais ativa durante o crepúsculo e a noite. Infelizmente, a onça-parda enfrenta ameaças à sua sobrevivência, a destruição do seu habitat, a caça ilegal e os atropelamentos em rodovias. São alguns dos principais problemas que afetam a população desses animais. Por isso, é fundamental promover a conscientização e a preservação dos habitats naturais para garantir a sobrevivência dessa espécie magnífica. A reprodução da onça-parda ocorre ao longo do ano, sem uma estação específica. O período de gestação dura cerca de 90 a 96 dias e normalmente resulta em uma ninhada de 1 a 6 filhotes. Os filhotes são bastante dependentes da mãe nos primeiros meses de vida e começam a acompanhar a mãe em suas caçadas quando tem cerca de 3 meses de idade. Algumas curiosidades sobre a onça-parda: ela possui garras retráteis, o que significa que elas podem ser recolhidas para não ficarem desgastadas durante a caminhada. Além disso, a onça-parda é conhecida por seu poderoso rugido, que pode ser ouvido a longas distâncias. Embora seja um animal geralmente solitário, é possível encontrar grupos familiares em algumas situações. A onça-parda desempenha um papel fundamental nos ecossistemas onde vive. Como predadora, ela regula as populações de presas e contribui para o equilíbrio dos ecossistemas. Além disso, a onça-parda é considerada uma espécie-chave, pois sua presença ou ausência pode afetar outras espécies em cascata. Felizmente, existem projetos de conservação voltados para a proteção da onça-parda e seu habitat. Organizações e pesquisadores trabalham em estudos sobre o comportamento, a ecologia e a conservação desses animais, além de promoverem a conscientização da população sobre a importância de preservar essa espécie. A onça-parda utiliza diferentes formas de comunicação para se comunicar com outros indivíduos da mesma espécie. Ela emite vocalizações como rosnados, grunhidos e assobios para expressar emoções e marcar território. Além disso, a linguagem corporal, como o posicionamento das orelhas e a postura do corpo, também desempenha um papel importante na comunicação entre as onças pardas. Quanto aos sentidos, esses felinos possuem uma audição aguçada e uma visão excelente, especialmente em condições de baixa luminosidade. Infelizmente, a onça-parda é muitas vezes alvo de mitos e superstições. Em algumas culturas, ela é considerada uma ameaça e um símbolo de perigo. No entanto, é importante desmistificar essas crenças e entender que a onça-parda é essencial para a manutenção do equilíbrio ecológico em seu habitat natural. Ela desempenha um papel fundamental como predadora e tem um impacto positivo na biodiversidade local. A onça-parda pode coexistir com os seres humanos, mas é necessário adotar medidas adequadas para garantir a segurança de ambos. Conflitos entre humanos e onças-pardas geralmente ocorrem quando há perda de habitat ou quando a presa natural escasseia. É importante promover a conscientização e implementar medidas de conservação, como a criação de corredores ecológicos, para permitir que esses felinos encontrem seu espaço sem representar ameaças às comunidades humanas. A educação desempenha um papel fundamental na conservação da onça-parda. É essencial informar as pessoas sobre a importância desses felinos e o impacto positivo que eles têm nos ecossistemas em que vivem. Além disso, programas educacionais podem ajudar a reduzir conflitos entre humanos e onças-pardas, promovendo uma coexistência harmoniosa. Todos nós podemos desempenhar um papel na conservação da onça-parda. Podemos apoiar organizações e projetos de conservação, evitar o comércio ilegal de produtos derivados de animais selvagens e contribuir para a preservação de habitats naturais. Além disso, é importante respeitar as áreas protegidas e seguir as diretrizes de convivência com a vida selvagem ao visitar esses locais. Para melhor compreender a onça-parda e sua conservação, cientistas e pesquisadores realizam estudos e monitoramento desses felinos em diferentes regiões, utilizando técnicas como rastreamento por GPS, câmeras de armadilha e análise genética. Eles coletam dados importantes sobre o comportamento, o tamanho das populações e os desafios enfrentados pela espécie. Essas informações são fundamentais para embasar estratégias de conservação efetivas. Em algumas áreas onde a população de onças pardas foi severamente reduzida, programas de reintrodução são implementados. Esses programas visam trazer indivíduos de volta a habitats adequados e fornecer proteção e cuidados iniciais para garantir sua adaptação. Com a reintrodução cuidadosa e monitoramento contínuo, espera-se fortalecer as populações locais e restaurar o equilíbrio natural. A conservação da onça-parda requer esforços colaborativos e o envolvimento das comunidades locais, parcerias entre governos, organizações não governamentais, cientistas e residentes das áreas de ocorrência desses felinos são essenciais. O engajamento comunitário, incluindo a conscientização, a participação em projetos de conservação e o estabelecimento de práticas sustentáveis desempenha um papel crucial na proteção desses animais. O turismo sustentável pode desempenhar um papel positivo na conservação da onça-parda, através de práticas responsáveis, como o respeito aos limites de aproximação, o uso de guias especializados e a promoção de educação ambiental. É possível criar uma experiência turística que beneficie tanto os visitantes quanto a preservação dos habitats e da vida selvagem. E assim concluímos nosso vídeo sobre onça-parda. Espero que tenham gostado de conhecer um pouco mais sobre esse incrível felino das Américas. Vamos continuar aprendendo e valorizando a diversidade da vida selvagem ao nosso redor. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu joinha e se inscrever no canal e compartilhar para mais conteúdos como este. Até a próxima!